Tem que ficar por aqui. A música acabou por aqui. Não se esqueça de se deixar o like no vídeo. Já tem um cara me matando aqui. Vou fugir por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês. Eu vou entrar de novo na sessão do Cacazinho. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, da música. Do PVZ1 aqui no GW2. Deixa o like, se inscreva. E falou! Que introdução de.